aquela bola preta no céu, velho. Trem louco. Ai, ai. Ai, ai, ai. Uma bola preta no céu ali, doido. Tá. Voador, que trem, velho. Ó. Tão vendo? Eu tô filmando essa bosta aqui. É pra vocês acreditarem em mim, ó. Onde eu tô aqui, ó. Ó pra vocês verem aí, ó. Não é possível que vocês vão falar que eu tô mentindo. Se falar, eu vou pra lá, velho. Olha lá pra vocês verem. Ó. Caraca, velho. Que desgrama é aquilo? Moço, velho. Só eu que vejo uma porcaria dessa, velho. Onde eu já tô aqui, ó. Ó. Vai tomar no cu um trem desse, velho. Fica mexendo pra um lado e pro outro. Aí, galera. Moça, essa bosta, vocês vão ter que acreditar em mim, senão vai, o trem vai ficar feio de vocês, velho. Sumindo, ó, devagarzinho. Pera aí. Ó, vou mostrar direito aqui pra vocês, ó. Eu tô na roça aqui, numa estrada. Pra vocês querem saber. Tava lá atrás, ó. Ô, louco, velho. Ó o trem. Lá em cima. Ué, tá sumindo. Sumiu, velho. Tem um porte de luz aqui, ó. O trem vazou dali, mano. Ô, velho, eu filmei esse trem aqui. Vou lá mostrar pra minha mãe. Agora se liga em mim aí, velho. Falou pra vocês aí, velho.